Ah, o porco! Que isso, porquinho? Não mata! Não mata! Não é o pig neutro! É o pig neutro! Não mata o pig neutro! Não mata! Pra quem é inscrito antigo do canal aí vai saber que isso aqui é o nome que a gente usa no porquinho de estimação, o pig neutro. Pessoal, tudo certo? Eu sou o Donatello e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Hoje estamos aqui em um mapa que vai testar a nossa sobrevivência. Galera, basicamente o mapa é isso daqui. É um bloco pra três pessoas. A gente tá todo mundo apertadinho aqui, meu, cuidado. Ok, que desencosta essas orelhas aqui pra me dar um. O seu dente tá atrapalhando aqui, meu Deus. Sai de perto que o coronavírus cai todo mundo aí. Não! Ai, meu Deus. Vocês vão voltar, né, galera? Não brinca comigo, não. Ih, não. Eita! O que é isso? O que, que é isso que a gente ganhou? Pera aí, galera, fica no shift que eu vou vir pra frente aqui, ó. Eu ganhei madeira, que provavelmente deve ser pra ajudar a gente. Vou colocar aqui em volta, aqui, ó. Pera, que todo mundo não vai ficar mais apertado, calma aí. Boa! Cada um num bloco agora. Ah, isso. Eu acho que eu tenho. Vocês têm madeira aqui contigo também ou não? Não, não ganhei nada. Eu ganhei, eu ganhei. Por que tá falando assim, break the block, battle you? Isso daqui, eu vou explicar porque eu sou gringo, né? Tava falando aqui que a gente tem que quebrar o bloco e vai vir outras coisas. Por exemplo, como é só um bloco, se a gente quebrar vai vir o quê? Terra! Terra. Terra. Vai quebrando. Terra. Infinite blocks! Olha lá, ele tá falando aqui. Madeira agora! Oh. Pega, galera, vai, que eu vou quebrando aqui, ó, vou colocando. O baú! O que tem no baú? Viu maçã. O pote de flor é meu. Pronto, peguei. Decoração. Vai, continua quebrando. Eita. Tá. Nós devia ter guardado essa madeira pra fazer machado. Ah, isso aqui é tipo um skyblock, não é, Dani? Exatamente, só que de um bloco só. Ó, vamos fazer o seguinte, então. Tem que tomar cuidado com os recursos que a gente vai usar, que tudo aqui, ele é basicamente... Vai acabar uma vez. Usado. É, vai acabar uma vez, tá ligado? Ó, aqui, se ele deu terra pra gente, é que possivelmente a gente vai precisar plantar, porque a gente não tem comida. Sim. E ô Doni, se apertar a letra T, amigo, você vai ver que tem umas missões aqui pra gente fazer, ó. A letra T? Ah, é verdade. A letra T? É. Ai, o meu não vai, por quê? É o chat. É o chat, Doni. Ai, desculpa, eu não habilitei. Eu vou até acabar habilitando aqui, ó. Peraí. Ai. Tá, pediu pra gente, fazer um kit, não sei. Deixa eu ver, assim. eu vou habilitar aqui o chat. Chat, show, beleza? É, o meu coisa, ó, eu não tô vendo mais nada. Vou colocar a craft table aqui, ó. Beleza, colocou aí. Tá, mas eu já entendi já, eu vi um vídeo de a galera fazendo e eu, mano, achei muito da hora, muito interessante mesmo, e dá pra gente conseguir fazer muita, muita coisa. Porque querendo ou não, a gente vai estar testando a nossa sobrevivência, velho. O negócio é louco. Aí, já pegou a plantinha? Já, filho. Nice. Boa, menino, boa. Boa. Ó, já fiz uma pazona aqui, ó, pra e gente. E pra que que é argila, galera? Pra fazer bloco, aquele stone brick. E pra fazer... Aquele meio que parece um tijolo. É, sim. Só que daí tem que cozinhar ele, né? Sim, sim. Me dá todas as terras, gente. Ah, o porco! Que isso, porquinho? Não mata! Não mata! É o pig neutro! É o pig neutro! Não mata o pig neutro! Não mata! Pra quem é inscrito antigo do canal aí vai saber que isso aqui é o nome que a gente usa no porquinho de estimação. É o pig neutro. Mano, eu vou fazer o seguinte, então. Eu tenho 16 madeiras aqui. O que que vocês acham da gente? É que eu acho que a gente fez errado, galera. A gente colocou... Não, eu fiz errado, droga. A gente colocou terra em volta. Dá pra gente fazer meio bloco. Ah, é verdade. O Johnny é muito inteligente. Quer ver? A gente consegue triplicar os blocos que a gente tinha. Sim. Ah. Aqui é jogador Skyblock, né, filho? Boa, fião. Sai, pig neutro. Sai. Deixa o pig neutro de ladinho aí. Ó, Johnny, o que eu tô falando que nós fizemos errado, eu acho, que é o quê? A gente usou as terras. Será que se eu quebrar aqui eu pego? Pega. Ah, então tá safe. Ah, já vem pro nosso coisa já, então quebra. Boa. Bom, ó, quando a gente morreu, veio itens. Tenta morrer de novo aí, Johnny. Vê se vem mais itens. Vê aí, Johnny. Ah, eu não. Johnnyzinho, pelo bem da sociedade, pelo bem. Eu tô com item. É sério que você tava com item, Johnny? Pig neutro. Você... Eu perdi a sapling, Johnny. Veio mais, relaxa, veio mais. Galera, o pig neutro tá na beiradinha da morte aí. Ai, pera. Eu vou ajudar ele. Calma aí. Vai, pig neutrinho. Sai daí. Sai daí, moleque neutro. Boa. Foi. Tá, então a madeira vai ajudar a gente aqui, ó. Toma, cara, do jeito. Vou colocar uns slabs aqui daquele jeitão, né? É, já vamos aumentando. Ô, gente, cadê as terras? Dá as terras pra mim. As areias. Aqui, ó. Dá oito aqui comigo. Toma, vou dropar aqui também. Vou fazer uma farm de... Dropa aí no meio. Coloquei no baú aqui os itens que a gente não vai usar. Toma.
Não, que... Ai, meu Deus, pensei que eu ia cair, velho. Cuidado, não, aqui não cai, não. Ô, Dani, faz uma plataforma mais pra lá, por favor. Pra lá onde você fala, moço? Pra esse lado aí, ó. Ah, você quer que eu faça só um assim, assim, né? É, mais ou menos. Ô, Doni, dá pra gente fazer aquele também gerador de cobblestone, com lava e água. Ah, mas a gente precisa de lava e água. A gente deve ter lá. Vamos fazer o seguinte, tudo que vocês pegar e tiver ocupando espaço no inventário, já coloca aqui pra nós ter uma noção. Sim, sim, tem que tomar cuidado pra não perder item também, assim. Nossa, é verdade, o Johnny, ele, eu derrubei ele sem querer. Ai, desculpa, moço, desculpa. Cuidado aí, ó, tô quebrando aqui os negócios. Será que vem, tipo assim, é aleatório ou até um certo tempo vai ter um negócio pra gente fazer? Eu acho que é aleatório, todos que... É, ó, a vaquinha. Viu uma vaquinha? Caramba. É o Cole. É o Cole. Colezinho. O nome dela vai ser Cole e o Pig Neutro. Cole e o Pig Neutro, moleque. Eles vão dar sorte pra gente. Só porque eu peço que você vai pro ladinho aí, vaquinha, pelo amor de Deus. Eita, vaquinha pesada. Oh, vaquinha pesadinha. Boa, eu vou continuar quebrando. Eu só não sei o porquê que eles dão tanto argila, mano. Sim, acho que é porque pra não ficar muito fácil, né? Aí complica um pouquinho. É, eu tô vendo que esse negócio não vai ligar daquele jeito. Eu ia terminar o que ia falar, né? Eu não sei se é aleatoriedade e tudo mais, ou se é por fases, entendeu? Se a gente completa uma coisa, ele já vai dando outro pra gente. Eu acho que é bom, por quests. É só pra mim ou o Johnny tá voando aqui também pra você? Ô, Kiki! Ele tá voando, ele caiu. Ai, eu caí, lagou. Eu tava construindo pra mim. Eu vi, você tava... Eita, galinha! Não! Ei, não, meu não, Deus! Não, galinha, não, volta. Volta, galinha, volta. Fica aqui, moça. Ô, eu acho que já tá dando pra gente fazer meio que um cercadinho aqui pra ele, viu? Verdade, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou... Tem madeira aí contigo, Kiki? Toma, tem uma aqui, ó. Tem que colocar no baú, coloca no baú. É, vou colocar aqui no baú. É melhor. Você tem madeira contigo, Johnny? Não, não, sem madeira. Sem madeira? Zero as madeiras? Eu coloquei duas aí, eu não sei se é o suficiente. Opa! Eu vou jogar uma... Gente, cadê as seeds? Eu preciso das seeds. Eu vou jogar uma sapling pra cá, ó. Não, olha aí, não, olha aqui, ó. É ali que eu tô fazendo as sapling. Ah, você vai colocar a sapling ali, eu achei que ele ia ser a plantação de tudo mais. Tá, toma aqui a outra. Eu vou deixar no baú aqui, ó. Coloca ela no baú. Boa. Ai, calma. Não vai dar pra fazer cerca ainda, galera. Eu só acho meio estranho que até agora não veio pedra. Então, a gente precisa da pedra pra fazer o quê? Pra fazer aquele gerador, não é? Sim, não, gerador não, mas... É, pra gente fazer a ferramenta, ferramenta, né? Melhor, pedra. É, tecnicamente... Madeira não veio também, né, mano? Madeira tá vindo escassamente escasso. Eu acho que... É... Opa, que isso? Mano, a gente tá com a fazenda. Tamo com uma fazenda e um bloco só aqui, velho. Vai pra lá, ovelhinha, vai pra lá. Vou continuar quebrando aqui pra ver que... Ó, madeira diferente... Fazer outro trapar aqui, ó, pra agilizar o processo. Beleza, beleza. Eu tô quebrando aqui, ó. Opa, tá vindo madeira diferente, guys. Sim. Nossa, veio muito dessa madeira diferente. Deixa eu fazer um negócio aqui. Não. Será que eu uso essa madeira pra fazer o quê, galera? O cercadinho pra ninguém cair? Donatello, filho. Sim, ferrou. Eu acho que seria uma boa. Por que, moço? Tá de noite, a gente não tem iluminação pra spawnar mob aqui em cima. Tem uma plataforma já. Dá pra fazer carvão vegetal, galera. Só que não tem a... Ah, dá pra mim, só que não tem a fornalha. Ah, não, tem pedra, não? Não tem pedra. É, vai continuar quebrando até achar pedra. Opa, o que que tem? Couro e... Aqui, ó, uma sapling. Outra sapling. Bom, madeira a gente vai ter bastante, então, quando plantar tudo. É, madeira pelo menos já tá cheio. Ai, quase que eu caio! O auto-jump tá on. Deixa eu desligar o auto-jump. Meu Deus. Pronto, desligado. Coloca aí, Dani. Coloquei, moço. Boa, boa, boa. Ai, ai, segue pra cá. Ai, meu Deus, isso aqui que empurra, quase caía. Outro porquinho. E daqui é o senhor Pedro. Tá. Não, senhor Pedro não. Senhor Pig. Senhor Pig. Aí, senhor Pig e o Pig Neutro. Na hora tem que ser uma mulher. Uma menina. Qual que é o nome de menina? Ah! Não. Cuidado, moço. Cuidado, cuidado aí. Ó. Grito máximo aqui de atenção. Grito máximo de atenção. A gente precisa de cenoura agora, velho, pra ir fazer isso procriar. Galera, não vai ter como, mano. Eu vou ter que fazer um cercado. Eles vão cair, velho. Faz o cercado, Doni. Eu preciso de meio bloco também, Doni. Meio bloco. Meio bloco? Nossa, eu fiz errado ou fiz certo, velho? Agora... Gente, eu tô com muita madeira. É stick no meio e duas madeiras dos lados, Doni. Ai, não dá nessa versão porque as madeiras são diferentes, velho. Tá, mas... Não dá? Ai, eu fiz! Serão? Eu fiz errado. Como eu que fiz faz, errado, cercadinho? Galera. Eu fiz errado. Eu gastei o único recurso que a gente tinha. Você fez o quê, Doni? Puxa! Era pra ter dado certo, eu buguei minha mente, eu acho. Doni, ó, é duas madeiras, uma embaixo, uma em cima. Não, duas stick, uma embaixo, uma em cima. Aí dos lados desse stick, é uma madeira em cima, uma madeira embaixo. É, eu buguei minha mente, eu buguei. Eu fiz agora, mas eu perdi algumas. Mas eu não tô entendendo. Que, moço?
Como que faz cercado? O cercado o que você fala? Aqui, essa cerquinha aqui. Então, mano, eu usei um negócio do novo Windows, né? Que tem como você ver lá. Ah, é verdade. Pronto. Vou ter que usar o que eu coloquei aqui, ó. Meu Deus do céu. Tem mais madeira alguém aí contigo? Não. Eu tenho aqui, mas vou fazer cercadinho. Beleza, faz cercadinho, faz aí. Aí, boa. Ô, Dani, tá no dificulty. Tá no dificulty 2 ou 0? Então, eu acho que. Deixa eu te dar um tapa. Você tá perdendo vida? Tá regenerando muito rápido. Será que é? Dá dificuldade 2, então. Barra dificuldade. Eu acho que tá bugado, galera. A gente começou o mapa. Não pode. Não pode? Deu o Nelson no chat. Barra dificuldade normal. Vou deixar normal aqui, ó. Normal. O modo de dificuldade não pode ser trocado para normal. Eu acho que porque já tá normal já, deixa eu colocar no easy. É, agora foi. Vou voltar pro normal. É, tá normal, galera. Tá spawnando mob. Tá vindo madeira. Boa, a gente precisa de madeira. Aí, ó. Já fiz o cercado aqui completo. Aí, fechou, ó. Moço. Perfeito. Agora eles não caem mais. Fechou. Você tem mais. Só mais uma cerquinha? Quer ver? Eu vou quebrar aqui, ó. Toma. Quanto você tem ainda? Tenho 6 então aqui. Eu vou quebrar aqui, que isso aqui não é cerca, tá vendo? Perdi. É aquela portinha. É, a portinha, né? Eu fiz sem querer errado. Ai, já saiu uma ali. Meu Deus, logo a vaquinha. Okay. Vaquinha morreu? Não, ela não morreu, ela tá se aventurando ali. Ela gosta de cenoura? Não, né? Cenoura não, maçã? Não, é trigo, né? Eu sei. É aquele negócio lá, gente, a semente! Você derrubou o Cole! Não. Já começamos. Coitado já dele. Começamos. Ele disse que ia passear, Dani. Mano, o importa é o quê? Que a gente tá começando. Tamo com já bastante. Olha o tanto de porco! Dá pra gente fazer uma plantação. Sim. Já, Doni. Eu só não tô Dá pra gente matar dois, né? Pra fazer bacon. Então, eu só não tô entendendo o porquê. Que a gente não tá com fome ainda. Então nem vou matar, velho. Deixa eles aí. É, verdade. Eu acho que a gente devia ter feito cercadinho em outro lugar. Por que você fala? Porque o bloco que a gente quebra tá bem então, no meio. O problema é que também a gente não ia conseguir trazer eles pra outro lugar, velho, por enquanto. É melhor verdade, deixar todo verdade, mundo juntinho aqui. Deixar todo mundo juntinho aqui, ó. Vamos continuar quebrando e vamos pegando mais. Ó, tá vindo bastante madeira aqui. Nossa, meu filho. Viu muita madeira. Faz a nossa casa. Já vai dar pra fazer a nossa casa já, velho. Pior que vai dar. Olha o tanto. Por favor, vem mais umas três aí. Ah, acabou. Mas deu bastante. Ó, já tem bastante madeira aqui já. Deu bastante. Tá vindo mais madeira? Tá vindo um monte de diferente de madeira. Ai, meu Deus, eu tô bugado. Toda hora tem que ficar trocando. Tô quebrando na mão mesmo. Ai! Veio o pico. Não! Bom, família tá toda reunida aqui. É verdade, família do Pig tá toda reunida. Galera, basicamente é isso daí. A gente tá aqui toda hora, vai ficar trampando aqui, ó. 24 horas por dia, todas as horas daquele jeito. E o Kiki, olha só. Quando você... Aqui, ó, aparece em cima o nome, o quanto de bloco você já quebrou, né? O Kiki, o Johnny já quebrou 47. Eita. O Kiki quebrou 150. Você quebrou 52. Oxe, o que aconteceu? Balde d'água! Balde d'água! O mapa e cenoura. Pra gente conseguir chamar os porquinhos pra outro lugar. Doni, vê se nesse mapa aí não tem mais construções em volta aqui, Eu vou dar uma olhada, galera. Dá uma olhada. Tipo ilhas, tipo flutuante. Galera, é um mapa vazio por enquanto. Deixa eu ver, Dá uma olhada. É porque ele só marca onde a gente foi. Daqui é Bedrock? Upgrade em 5 segundos, sai daí, deixa eu ver. 5 segundos, vem upgradear. Dá uma olhadinha aí. Não, pedra! Vai, eu pego. Tá, olha aqui. Veio pedra. Eita. Agora? Isso, velho! Vamos conseguir melhorar a nossa picareta! Eita, cascalho! Nossa, que é isso? É cascalho! Continua quebrando. Droga, caiu tudo. Ai, caiu todos os cascalhos, cara. Ô, Doni, você quer que eu puxe aqui pra esse lado? Pra ver se a gente acha alguma coisa? Você acha que é bom? É porque eu não sei se tem. Você já viu alguém aqui jogando esse mapa aqui já, Kiki? Gente. Não. Vi só um youtuber só, mas ele era gringo. Ai, ai. Ué, vi carvão! Olha aqui, ó. Carvão, moço. Tá vindo mais. Continua pegando. Dá pra fazer tocha. Já dá pra fazer tocha ou até mesmo... eu acho que é melhor... Eu vou fazer uma fornalha, velho. Toma aqui, ó. Bloco de... Aqui, ó. Bloco aqui, ó. Madeira. Eu tenho. Cadê? Alguém tem pedra aí? Tem pedra aí, Kikão? Tenho. Olha aqui, ó, toma. Nossa, tá vindo pedra aqui, galera. Mudou muito. Sim, melhorou pra caramba. Tá, então eu vou fazer aqui já nossa famosa furnace feita. Eu vou colocar ela aqui pra dar uma... Nossa, eu coloquei ela
vai atrapalhar muito aqui. Vou colocar ela aqui em cima aqui, ó. Prontinho. Agora a gente consegue fazer o quê? Gente! Foi, ferro! Iron, galera! Quer ver? Eu vou fazer uma picareta pra ti. Meu Deus, tá muito... tem muito porquinho aqui. Então tá cheio. A gente vai ter que já mandar eles pra outro lugar. Toma aqui uma picareta de pedra, Kiki. Deixa eu pegar. Vai, vai. Peguei, peguei. Veio só um, mas já é um bom avanço já. Sim, dá pra gente fazer o quê com o ferro? Dá pra fazer... Pá, por enquanto, isqueiro. Pá, isqueiro, é verdade. Pá, a gente perdeu, só que a gente perdeu o negócio lá, né, mano? Verdade, esqueci disso. Quer ver? Como que eu faço pra fazer carvão vegetal aqui? Aqui! Ah, o Rodônia. A verba tá caindo. Sim, a gente precisa fazer um, meio que um... um sub... um negócio lá embaixo, lá, um subterrâneo? Um subchão. Eu vou fazer, que por eu favor, faço, que por faço? Favor, você consegue fazer? Aí que tá, galera, ó, dá pra, eu tenho aqui 3 carvão. Dá pra gente fazer o quê? Carvão mineral com a madeira que a gente tem. Só que será que é útil? Não, acho que não vale a pena. É, eu acho também que não vale a pena não, galera. É porque agora tá vindo carvão, né? Só vai demorar mais então, um pouquinho. Eu vou, deixa eu aproveitar aqui. Fazer só um negocinho pra mim colocar mais uma sapling aqui. Nossa, Dani, eu tô tentando virar. Moleque, eu tô vendo, tá fazendo. Ah, tem balde de água, peraí, deixa eu te ajudar. Ah, é, coloca é verdade. Coloca aqui nesse... Ah, isso, boa. Consegue fazer o duelo aí? Beleza. Eu vou deixar aí a água. Deixa aí, enquanto eu coloco aqui. Pô, oh, tá vindo uns blocos diferentes agora. Eita, é verdade, coloquei. Tá vindo... Boa, meninão. Mais ferro. Boa, veio bastante ferro agora, velho. Deixa eu ver, eu vou fazer aqui o... a slab? Caramba. Já vou colocar... eu vou colocar aqui, tá, Johnny? Sem problema? Pode colocar. Ó, eu acho, Doni, que a gente tem que seguir pra alguma direção dessa, que vai ter uma ilha pra gente pegar mais item, mano. Só que eu não sei qual ilha é, galera, entendeu? Se você já viu alguém gravando isso, por favor, comenta aí embaixo se tem algumas outras ilhas pra gente conseguir desbravar. O Johnny já tá fazendo esse papel já, ó. Qualquer coisa, se não tiver pra cá e tudo mais, a gente quebra, porque volta pro nosso inventário de boa. Vê uma vaca de cogumelo. Vaquinha cogumelo, véi. Dá pra gente fazer uma tesoura e arrancar cogumelo dela. Sim, ah, é? Dá... pra que serve? Eu nunca usei cogumelo, então nem sei o que a gente faz com isso. Sopa, é. Sopa de cogumelo, sim. Uh-huh. Boa. Ih, Doni, eu tô começando a ficar com fone. Começou fome. A dar fome já? Sim, ah, começou. Então acho que vai por nível. Ó, eu tenho a tocha aqui, então. É importante, galera, a gente gastar um carvão pra quê? Pra iluminar aqui, antes que venha pelo menos um mob. Deixa eu já deixar iluminadinho aqui, ó. Daquele jeito. Aqui eu tenho certeza que vai vir, mano. Gravel, deixa eu ver. A gente precisa de bone, mano, pra gente colocar... Tem que quebrar com a mão, tem que quebrar com a mão. Tá vindo bastante. Esse gravel aqui... carvão, boa. Agora. Esse... Ó, dá esse... dá pra você fazer... isso, boa, boa, Dori. Tá pegar o silix. Mas pra que a gente vai usar, será o... aí. Ah, pra fazer... Isqueiro. Só que o isqueiro é pra quê daí? Pro Nether, você fala? Ah, faz portal. Entendi. Cadê? Dá os iron, Kiki. Já coloca no baú ali. Que eu vou botar pra ferver. Ih, tá faltando espaço agora. Sério, não vai ter que fazer outro baú? Deixa eu ver se outro baú aqui. Eu tenho aqui. Quebra do ladinho aí. Pode tirar aqui, ó. Vai, cuidar pra mim. Cuidado aí, moço. Cuidado aí, boa. Ué, sumiu? Aí. Ô, a gente tem que tomar cuidado porque os portos saem por aqui também, você tá ligado, né? Só que eu não acho que eles não pulam. Eu acho que eles não pulam. Boa. Calma, eu vou colocar. Mano, eu vou fazer o lugar da plantação aqui. Fechou, agora, moço. Viu? Aí vai ser a plantação do quê? De cenoura, etc. Ah, a gente faz perfeito. De tudo aqui, filho. A gente não tá tendo que escolher esse a gente não, não tem que escolher, né? Tudo e mais um pouco. É, então. Vamos deixar. Tá. Então tá certinho aqui, já tem aire fervendo, já dá pra fazer inclusive uma picareta caso venha algum minério diferente, né? E também dá pra fazer o nosso famoso isqueiro, caso, né? Eu tenho certeza que vai ser pra fazer isqueiro. Ai, meu Deus! Meu Deus! Não, ferrou. Calma aí, leva ele pra lá. Zumbi, pera. Mata, tem que dropar, deixa ele vir aqui. Não derruba ele. Não derruba ele não, calma. Boa. Deixa picaretada. Que veio? Carne de zumbi não presta pra nada. Ai, sério? Caramba. Sim, se ele dropasse o chapéu. Até o chapéuzinho até ia ajudar, né? Mas já deu pra ver que spawna monstro no bloco. Então talvez vai spawnar esqueleto. Sim, esqueleto derruba, hein? Tá de arco flash, de e longe, tem também. Nossa, jeito. Se spawna creeper. Destrói nossa, tudo aí, vocês sabem, né? Ferrou. E agora, né? Vai ter que transferir o porquinho pra outro lugar, né? Vai ter que fazer uma fazendinha, velho.
A gente já tem cenoura? Cenoura tem, já dá pra transferir já, só que é só os porquinhos. Beleza, precisa de mais material. Eu acho que a gente vai ter que esperar, por enquanto, as árvores ficarem prontas, fechou? Galera, o negócio vai ser o seguinte, esse vídeo vai terminar por aqui. No próximo episódio, se vocês quiserem, é claro, eu vou estar fazendo talvez uma fazenda aqui. Porque não tem como não, velho, tá trabalhando com um monte de porquinho aqui, tá a família inteira. Então é isso, rapaziada. O vídeo vai ficar por aqui, valeu, falou, e o Donatello tá saindo. Fui!